Pra, olha. Para a Sport TV, ainda bem que o meu pai não é acidente. Ganhamos! Hoje é bar aberto. Como é que foi? Como é que foi? João Carlos, como é que foi? Não faças isso, eu fico envergonhado em frente ao bacana. Não, não. Epá, foi bacana, eu curti da gaja, mas ela ainda não me ligou. E daqui a bocado, deixa lá ver. Vamos lá ver ainda, louco. Olha, respondeu. Respondeu, olha aqui, vamos filmar. Vamos filmar. Vamos filmar, em louco. Vamos filmar. Rua. Onde? Pergunta ela. Onde? Aqui. Onde? Onde? Oi, cuidado! Ah! Não metas isso.